Você ficou ouvindo, deve gostar de música. É, eu sempre gostei de música. Meu pai sabia tocar. É? Papai foi um homem valente como você. Era da Marinha Mercante. Ele sumiu num acidente quando o navio afundou. Sinto muito em saber, rapaz. Mas não acho que ele morreu. Ele vai voltar um dia. Ele gostava muito de mim e não iria me deixar sozinho. E sua mãe? Ela morreu quando eu nasci. Eu nem cheguei a conhecer. E meu tio foi morto por esses monstros. Agora só tenho você. Você é bom como meu pai e vai ajudar o Spectreman a lutar, não é mesmo? Você pode acabar com os assassinos, eu sei. Não vá se iludir, garoto. Eu não sou um bom sujeito. Entendeu? Mas você é um cara legal. Não interessa o que você acha. É corajoso e é tão bom. Spectreman é um dos seus heróis, não é? Seria horrível se ele fosse morto. Seria como perder um amigo, um bom amigo. Você está entendendo? Eu estou falando tudo isso para você porque... porque você é um amigo que não vai deixar os outros amigos na mão. Não tenho amigos. Sou um assassino. Lá no meu planeta, não existe essa coisa chamada amizade. Eu não presto, rapaz. Não sou como seu pai. Será que você me entende? Enfie isso na cabeça, entendeu? Tá bom. Pode bancar o mau caráter se você quiser. Eu não ligo. Eu sei que no fundo você é bom. Até mais ver.